12. Mulheres com 12, homens com 14. Solta, mulher. 14 pontos. Quem quer participar, quer participar? Vem cá, Zoraide, vem cá, Zoraide. Agora é aquela gincana da gangorra, sabe o quê? Os dois homens vão correndo e vão tentar chegar lá. Solta. E as duas mulheres também vão. Bom, eu não sei nem como é que conta ponto nessa gincana, não lembro mais. Bom, vamos ver, você joga nos homens ou nas mulheres? As mulheres, vamos ver se as mulheres vão ganhar. Como é que a gente vai Ela contar puxa, isso ó. também? Puxa pra soltar? Ela me solta, ó. Olha lá, ela ainda balança a cabeça, Vai ó. ganhar os homens também. Ela tem força, ó. Como é que vai contar? A uma, duas, três, né? Ah, três. Solta! Três, né? Vai três. Foi na terceira só. Caiu na terceira. Isso que é bicho tamanho. Essa gincana, ninguém conseguiu fazer até agora. Ninguém ganhou os 300 reais. Solta, É filha. muito difícil. 2, 3, 4. Caiu no 4. Caiu no 4, 3 e 4 técnicos. Essa gincana é muito difícil. Essa ia dar pirâmide. Quem ganhou até agora nem 100 reais, nem 300. Meu nome é Alex, eu sou de Itaquera. Meu nome é vencer aqui na guerra. Sou dele de Mogi e vim aqui pra ganhar. Solta, menina. 2 pontos, só 2 pontos. Pronto. Tá bom, Danilo, já. O quê? Tá, faz seu trabalho aí. Ela não deixa? E agora? Aí, ó. Eu vou fazer como? Engano ela com a outra vassoura? Em casa, ó. Ó. Ela não quer nem saber, ó. Caiu no 6º, 6 pontos, as mulheres vão ganhar. As mulheres vão ganhar, não é possível. As mulheres vão ganhar. Por favor, Aline Terra! Simone de Itaquera, princesa, mamãe já é! 2, 3, 4, 5, caiu no 5. Ai, não é possível. Vai, 5.